A festa acontecendo, das doações dos amigos que se prontificaram a fazer suas doações, a ajudar a fazer a alegria das crianças de Caririmirim. Aí o nosso grande doutor Vilmar, que trouxe através da Fundação Augusto Rocha a doação do Papai Noel e sua equipe para alegrar a nossa criança aqui em Caririmirim. Ali tem o sorvete, o algodão doce, pula-pula. Em breve estaremos aqui postando a prestação de conta quando a equipe prontificar a nos entregar o balanço de tudo que foi feito aqui, o que foi gasto, para prestar conta com todos vocês que colaboraram nesse momento mágico em Caririmirim. As equipes de apoio, vestida caracterizada de Papai Noel. É os amigos, filho do lugar, fazendo acontecer essa magia do Natal. Realmente uma festa linda. Vamos para ali acompanhar um pouco o festa ali. Menino para todo lado aqui hoje. Amiga Juliana aí ao vivo. O nosso
nosso amigo Pereira aí. O que é que tá achando aí, Pereira, nesse momento aí? Tá bom, tá bom. Tá bonita a festa? Tá bonita. Tá linda. Parabéns a todos aí pela organização. Você fica de fogo. Nossa, amigo Valdo. E aí, Dungão? Coisa boa, fecha. O que você tá achando desse momento aí, da? Que festa maravilhosa, é uma emoção a gente ver tanta criançada que nunca teve a oportunidade de conhecer o Papai Noel. Exato. Deus está conhecendo, tá tirando foto, tem um picolé, tem um sorvete, vai ter brinquedo, então isso é uma maravilha, viu? É isso aí, então, graças à união do povo, né? Parabéns. A união do filho da terra que estão ausente e presente. Seja a primeira, que no próximo ano continue assim, lá pra frente, né? É isso aí. O próximo ano seja melhor do que esse ano e assim a gente vai levando até quando Deus quiser. Um abraço aí, viu? Valeu. Valeu, professor Dunga, fazendo sua participação aqui. Tem bastante criança hoje aqui presente nessa festa. Aí as amigas que estão colaborando aí, a equipe que estiveram organizando esse momento. Aí a nossa amiga Ana Paula, a nossa companheira Cláudio Rano, que está aí sempre na luta. E o vereador Negro Ribeiro aqui, presente aqui na festa. Vamos ali, olha o pula-pula ali. Fila do algodão doce, do sorvete. É isso aí, Wellington Araújo. Parabéns a todos que fizeram essa realização acontecer. Abraço aí para a nossa amiga Gorete Alencar. Pessoal metindo sem querer aparecer. Nós vamos dar uma pausinha aqui. Rapidamente nós voltaremos.